nunca mais parou. Puta que pariu, eu quero ver essa imagem.
This is skills. Obrigado por assistir até aqui. Se você gostou do vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal e aproveita para assistir os outros vídeos aqui do canal que estão recomendados. É isso, tamo junto, é nóis, skateboard.